esse espaço aqui, o Escape, ele proporciona para os participantes jogos de desafio. Então, de um lado a gente tem o desafio empreendedor, que é aquele que está pensando em montar um negócio, e do outro lado a gente tem o desafio de negócios, quer dizer, aquele que já tem um negócio e precisa também compreender, né, alguns itens que ele precisa ter atenção. Entrou na sala, ele assiste um vídeo super rápido do desafio, e aí essa turma que está nesse ambiente terá que descobrir pistas que vão ajudar a solucionar o desafio que foi dado. Depois que é dado o desafio, começa a correr o tempo de 10 minutos. Se essa galera, né, começa a perceber que não vai dar tempo e eles começam a ficar, né, meio apavorados, tem um monitor que vai dando umas dicas para que eles consigam, né, sair livremente desse desafio e percebam, né, através do vídeo, através das dicas, pontos importantes, tanto para aquele que vai montar um negócio, quanto para aquele que já tem um negócio. A gente traz aí uma metodologia que proporciona rapidamente algumas dicas, né, alguns detalhes que esse empresário ou empreendedor precisa ter atenção. Ah, foi divertido. Foi bem temático, foi legal. A galera aqui toda. Sempre tem a pressão, né? A gente pode se abater com ela ou usar ela como energia para ir para frente. Demais. Eu achei a experiência inesquecível, de verdade. Eu achei fantástica essa oportunidade também. Equipe fera aí. Se não fosse os meninos, acho que a gente não escapava, não.